Entrando diretamente no mérito, eu queria colocar uma questão que, na minha opinião, baliza lados para a definição do mérito dessa questão. A primeira é a seguinte: se nós diminuímos a exposição de armas em 90% e a violência, pelas estatísticas, ainda cresceu um pouco, a conclusão que eu chego é que, se tivesse mais armas, nós teríamos mais violência e mais mortes. Alguns outros vão dizer o contrário, dizer que não, se você armar a população, você vai diminuir a violência. Mas eu digo que está errada essa conclusão e quero dizer por quê. Quero dizer por quê. Porque a grande maioria da população não é treinada para manejar uma arma. A grande maioria da população, quando é assaltada, é pega de surpresa. Alguém está saindo de carro do portão, feito entra pela janela, é sempre assim. As pessoas estão desprevenidas. Quem está prevenido é o cara que assalta, e não o contrário. Então, vou lá buscar arma, não sei aonde, vou puxar arma, nem nada. 90% você é a vítima. Essa que é a realidade. Tanto é assim que os órgãos de segurança pública dizem: não reaja num assalto de carro ou num assalto em casa. Qual é a orientação da Secretaria de Segurança Pública? Tanto que no documento do Sul da Paz aqui, é assinado por vários secretários de segurança pública dos maiores estados do Brasil, inclusive do estado de São Paulo e de vários partidos políticos. É isso que acontece. O Fernando Grela, que é o secretário de segurança, que eu tenho divergências, o Beltrame e outros assinam e falam: a linha não é essa. Então, a política institucional, o Ministério da Justiça, está aqui dizendo o contrário. É óbvio que nós podemos citar vários casos em que um cidadão pode dar sorte, reagir e sair bem no processo, mas não é essa a estatística. É o seguinte: se nós temos que discutir um assunto desse naipe, dessa importância e da segurança da população, eu acho que a gente devia discutir com a maior seriedade possível. E eu acho que, veja, toda uma guerra, inclusive eleitoral, é baseada na seguinte questão: barre as fronteiras, tá? As fronteiras é que estão andando armas internacionais, bababá e tal. Todo mundo, isso é consenso aqui, a maioria das armas que praticam crimes são fabricadas no Brasil. E a maioria dessas armas são roubadas, porque elas são ilegais. Elas são roubadas de quem tem a arma legalmente, ou da polícia mesmo. Ou da polícia mesmo. Então, eu queria dizer, e aí discordando do deputado Bolsonaro, que chamou a atenção do nosso convidado Bruno, de que o Exército, se vier aqui, ele vai dizer que o Exército vai querer armar toda a população. É exatamente o contrário. O Exército não quer armar toda a população. Ele quer ter um monopólio. É o contrário. O deputado Bolsonaro não representa as Forças Armadas como ele pensa, não. Se vier aqui um responsável pelas Forças Armadas brasileiras, pelo Exército brasileiro, ele vai querer controlar o fluxo de armas. É o contrário. Ele vai querer controlar o fluxo de armas. E assim como os secretários de Segurança Pública também assinaram esse documento. Então, é óbvio que, se a população se sente insegura, ela procura uma primeira resposta. Eu posso entender as estatísticas e posso entender o resultado do referendo. A primeira sensação é de impotência, de insegurança, então eu também quero andar armado, tal. Mas a vida é mais complexa do que isso. Inclusive, a citação sempre é muito maior para os Estados Unidos da América. Se nós pegarmos o histórico já vai secular dos Estados Unidos, todo mundo andava com uma arma no coldre, certo? O Velho Oeste e tal. Vende-se metralhadoras e armas de precisão em qualquer boteco nos Estados Unidos, está entendendo? Mas não é a mesma coisa na Europa, não, gente. Nem no Japão, nem em outros países não é assim. Em países europeus não é assim. Não tem estatística que mostre que uma população mais armada não desande exatamente para aumentar a violência.